Seja muito bem-vindo ao apartamento decorado do San Lorenzo Home Club, um empreendimento que eu tenho certeza vai surpreender você, pois é um empreendimento com a qualidade de acabamento Brookfield, ou seja, é indiscutível e possui muitos diferenciais. Entre eles, eu faço questão de ressaltar uma ampla sacada gourmet com churrasqueira a carvão e todos os apartamentos, Marco, com... duas vagas de garagem, tem uma ampla área de lazer, todas as áreas... comuns aqui são entregues equipadas e decoradas. Uhum. Tem uma área de bosque muito bonita, vale a pena vir, venha e confira. Ou seja, qualidade de vida para você e para sua família. São 27 itens de lazer, duas piscinas, adulto e infantil, cobertas e descobertas. Venha conhecer de perto, se surpreender com o decorado. Procure o corretor da Galvão, que eu tenho certeza, você vai sair satisfeito e vai fechar um excelente negócio. Matheus Leme. 1970. Mais informações tem também o telefone. 0800-774-3111. Ou entre no site da Galvão, www.galvãovendas.com.br. Tá a dica então para você. Venha conhecer de perto, faça sua visita no plantão. Conheça o decorado do San Lorenzo Home Club.